é Amanda Salles, sou graduanda do curso de Letras Português e Espanhol da UFRJ e sou uma das extensionistas do projeto Torre de Babel. Hoje eu vou falar para vocês do livro Todo Mundo Merece Morrer, da autora Clarice Wolff, de 29 anos, que vive em São Paulo, e esse é o seu primeiro livro. E esse livro conta a história de um assassinato que acontece no metrô de São Paulo, em que 13 vidas se cruzam e se tornam ligadas por esse assassinato. E a forma como a autora desenha a narrativa e apresenta os personagens é bem interessante, porque primeiro ela apresenta o herói da história, que evita que um assassinato em massa ocorra, e depois ela apresenta os demais personagens. E são personagens bem plurais, porque cada um tem a sua individualidade, a sua particularidade, a sua história. E são personagens de gêneros diferentes, de idades diferentes, uns usam gírias, outros não. E por fim, ela apresenta o assassino da história. São personagens bem reais, e eu tive a impressão de estar lendo o diário secreto de cada um deles, porque aparecem aí as partes mais obscuras e caóticas de suas vidas, a parte que só eles sabem sobre si. É um livro bem forte, bem realista e, por isso, bem interessante. Espero que vocês gostem, espero que vocês leiam e até a próxima!